Aí tudo em cima. José Assis de Aragão vai autorizar o início do jogo. Nós teremos, a princípio, 90 minutos de muita emoção no futebol de decisão de Flamengo e Inter. Se persistir o empate ao final de 90 minutos, nós teremos 30 em prorrogação em dois tempos de 15. E pode até dar decisão por pênaltis em caso de empate ao final dos 30 minutos de prorrogação. A saída vai pertencer ao Flamengo. Os mesmos times do último domingo do empate em 1-1 lá no Gigante do Beira-Rio em Porto Alegre. Quando o Flamengo saiu na frente no gol de Bebeto e o Inter empatou logo depois no golaço de Amarildo. Aragão checa o cronômetro, vai autorizar o início do jogo. De um lado o Flamengo, de outro o Inter. Grande parte da história do Campeonato Brasileiro de Futebol entre clubes. Três títulos de um lado nos anos 70 com o Inter, 75, 76, 79. Três títulos com o Flamengo em 80, 82 e 83. E aí um minuto de silêncio, uma homenagem póstuma ao acidente aéreo que lamentavelmente vitimou o time do Aliança de Lima do Peru. Autoriza Aragão, rolou a bola no Maracanã. Flamengo já tenta o primeiro ataque, o Inter se segura pela primeira vez. Capitão Luiz Carlos, o Flamengo maduro em cima com o Bebeto, é lateral Inter. A impressão que se tinha era que o campo estava perfeito, mas ali pela lateral você vê que a bola já para na primeira poça d'água. Lançamento pela direita na tentativa de Eider, Leonardo Daduro nele. Luiz Carlos tem a sobra. Leonardo Daduro de novo, outra vez a lateral Inter. São os primeiros movimentos de Flamengo e Inter. Você em todo o Brasil vai curtindo na Globo. Eider recebe. Leonardo Daduro. Aragão manda botar no chão. É o primeiro momento de perigo no jogo. Vem bola na área do Flamengo. Zagueirão Nenê foi para a área, a bola é cobrada. Aí a tentativa de longe, apenas tiro de meta para o goleiro Zé Carlos. Olha lá o Zé Carlos pronto para a devolução. Aí o Renato, as voltas com o Urubu. Símbolo do Flamengo, entrou em campo. O Renato pegou, dizem os rubro-negros que dá sorte. E a galera já mete o grito de Renato. O Flamengo vai sair pela primeira vez. Falta em cima de Zinho na entrada de Luiz Fernando. Vamos chegando a dois minutos do primeiro tempo no 0-0 Flamengo e Inter. Aí Leandro. Zinho vem buscar de novo. Não quis deixar com o Renato, tenta abertura para Ailton, leva vantagem. Balalo puxou as pernas de Ailton. Tem pressa o Flamengo na cobrança. Zinho. Vem curtindo uma de ponta direita. Para Renato. Vai para cima da defesa, encarou Renato. Tocou muito forte na bola, ela fica para Luiz Carlos. E por lá o Taparel. Torcida do Flamengo. Foi impressão no jogo desde o início. Taparel com as mãos. Balalo tentou o toque, ela passou direto. O lateral é do Flamengo. Aí Andrade, equilíbrio do time. Ailton. Zico em sua primeira participação. Toca bem para Renato. Bebeto partiu. A enfiada é para ele. Aloísio chega preciso no corte. Tome bola para frente. Aí Balalo. Toca de lado para Paulo Roberto. Torcida do Inter tenta gritar para empurrar o time. É do Flamengo, mete vaia. Amarildo está impedido. Recebe.
Ailton. Renato partiu com vontade. Encara a marcação, abre o espaço ainda ele. Paulo Roberto bem no combate. Toca na bola, Paulo Roberto, saiu bonito. Tentou evitar a saída, não deu, um escanteio. E o Renato já fica pedindo para a galera gritar. Zinho ajeita para a cobrança. Edinho foi para a área. São 5 do Flamengo, 8 do Inter na marcação. Edinho sobe mais que ele, Aloísio. Andrade bate de primeiro, bate torto. Aí apenas tiro de meta para o Taffarel. Amanhã, o show do ano. Sting especial, depois de Mandala. 4 minutos e 35 no primeiro tempo. Rede Globo, quente é Copa União. Beba Guaraná Antártica, o seu refrigerante puro e natural. Leandro sobe, estufa o peito, sai na categoria. Brits deu duro nele. Aí o Leandro se lembra do tempo que era lateral direito. Zico, enfiou para Renato. Perfeito o corte de Nenê. Luiz Fernando, craque do time do Inter. Aí o capitão Luiz Carlos. Zinho é quem dá o combate. Eider, que já jogou no Flamengo e agora busca ser campeão brasileiro pelo Inter. O time gaúcho tenta ir à frente. O Eder não estava por lá, a bola ficou limpa para Leonardo. Andrade. Na fogueira para Leandro. Mais na fogueira para Ailton. Norberto deu duro. Luiz Fernando com a sobra. Olha o Inter chegando. Ele arrisca de longe, a bola sai fraca. O Bandeira já marcava o impedimento, por isso que o Aragão estava batendo palmas ali. Que o Bandeira marcava o impedimento, ele disse, tudo bem, pode seguir. Aí Zico. Toca para Ailton. Vem chegando o Flamengo, aí piada para Bebeto. A tabela curta com o Renato, bota na frente, insiste Renato. Escorrega o jogador do Inter no primeiro lance, no segundo houve a falta de Renato. Essa é a 10ª partida entre Flamengo e Inter, valendo por um campeonato brasileiro. Eles estão rigorosamente iguais. É a 14ª partida, porque foram 4 vitórias de um lado, 4 vitórias do outro e 5 empates. O Inter vai à luta. Luiz Fernando aproveita o corta-luz ali do Aragão, sai da marcação de Bebeto. Paraguai Brits, este é Balalo. Paulo Roberto dá o apoio pela esquerda. Balalo de novo, Amarildo pede o cruzamento, o lançamento é para ele. Edinho sobe, escora, deixa com o Zico. Tentativa de enfiada para Renato, tira bem Nenê. Aí o Norberto. Luiz Carlos. Toque errado, Leonardo. Zico recebe. A melhor opção é pelo meio Bebeto. Aí o Andrade. Olhou a subida de Jorginho e lançou para ele. Chegou preciso para Jorginho. Renato está ao lado. Aí o mais à frente. Protege Renato. Sai do Brits. Adianta muito. Vem Nenê. Rasgou o lance e tirou de lá. Zico. Bota no chão. Tenta sair da marcação de Norberto. Só na bola. Vai bem o 5 do Inter. Amarildo. Tá valendo não. Ele deu a falta, disse que a bola foi rolando, tem que cobrar de novo. Vamos nos aproximando de 8 minutos no primeiro tempo. Outra vez o jogador do Inter no chão, outra vez a bola favorecendo ao time gaúcho. Aí vem bola na área do Flamengo de novo. É sempre a esperança do torcedor do Internacional na participação de Amarildo. Ele está sendo marcado pelo Jorginho. Andrade tirou. Zico apenas tocou para Zinho. Bebeto. Faz a proteção. Sai da falta de Luiz Fernando. Andrade também. Marca firme, marca em cima o time do Inter. Aí Leandro, o Flamengo se manda inteiro para o ataque.
Bebeto. Tem Zico logo atrás. Tem Leonardo subindo na esquerda. Lá vai Norberto nele. Também Luiz Carlos. E depois a falta. Em cima de Bebeto na entrada por baixo de Luiz Carlos. Agora é a vez do Flamengo jogar lá na área do Inter no tumulto. Olha aí. A câmera pelo outro lado do campo. Tá você, a imagem invertida, a imagem pelo outro lado. Uma nova visão. Taparel e a sua preocupação na formação da barreira e na marcação na área. Zico ajeita na cobrança. Renato, Jorginho, Edinho, Bebeto e Zinho na área. Partiu Zico, jogou fechado, Bebeto. O toque, ainda Bebeto no lance. Outra vez Zico. Vem cruzamento de novo. Tocou para Zinho. A chance, Bebeto bateu longe do gol de Taparel. Rede Globo, quente é. Copa União. Vá à concessionária Volkswagen e conheça o Santana 88. Não dá para resistir. 10 minutos. Primeiro tempo. E aí, Raul, como é que você sente o jogo? Esperava o Inter mais fechado, o Flamengo mais ativo, ou era isso mesmo? Exatamente isso que o telespectador está vendo. O Internacional é forte no meio do campo, o Flamengo tomando iniciativa do jogo e tendo Renato e Bebeto muito bem pelo meio. Mas é o Inter que vai à luta, vai com o Amarildo pela esquerda, tem Brito por ali. Faz a finta em cima do Leandro, ele deixou para a cobertura. Jorginho veio, saiu errado. Paraguai, o Brito. Tem Amarildo de novo, ele prefere atrás. Chegou Norberto. Quando ele insiste com o Amarildo, pintou a bandeira lá do outro lado do senhor Luiz Alfredo Bianchi. Aí o replay para você. E o Flamengo já sai jogando. Confira aí que passamos os 11 minutos neste primeiro tempo de 0 a 0. Lançamento de Andrade para ninguém. Confira aí. 0 a 0 de Flamengo e Inter. Você sabe, mas é sempre bom lembrar, né? Empate em 1-1 no primeiro jogo do Beira-Rio. Se tivermos empate em 90 minutos, tem prorrogação. Se tiver mais empate, aí tem pênalti. De qualquer maneira, sai hoje aqui o campeão da Copa União 1987. Bebeto parte cheio de vontade. Nenê vai em cima dele. Também Paulo Roberto. Mesmo com pouco espaço, ele sai bem para Jorginho. Renato pede o cruzamento. Na direção de Renato, toca de cabeça fechada de Taparel. Rede Globo quente é Copa União. Quem tem o cartão Bradesco instantâneo movimenta sua conta, inclusive via satélite. Quem tem Bradesco tem mais banco. Parada de Eider e Leonardo. Melhor para Leonardo. Só que na sequência, melhor para o Inter, lateral. A torcida do Inter grita de lá. Colorado, Colorado, olê, olê, olê. Cada falta em cima de Andrade. Falta do Norberto. Aí o Aragão. Quando o Flamengo resolve acordar no jogo. Leonardo saía por lá no lance, o Aragão paralisou. Fica sentindo o garoto número 4, lateral esquerdo do Flamengo. Ordem de Matar, minissérie em 3 capítulos, estreia nesta quarta. Aí o Leonardo sentiu. E o Zinho lá ajeitando para a cobrança. Edinho, todo atrás do time do Inter, buscando a marcação. Taparel saindo do gol para pegar.
Repara a diferença aí, como o Flamengo dá mais espaço para o trabalho do time do Inter. Esse é Balalo. Leandro. E o recuo para Zé Carlos. Sempre Andrade começando a jogada. Jorginho. Tem Zico a seu lado. Zico tem Ailton. No bate-rebate, a sobra do próprio Flamengo, Andrade. Zinho. A opção é só Leonardo. Agora o Bebeto que abre lá na esquerda, mas está muito marcado. E outra falta, outra vez, a entrada dura em cima dele do Aloísio. Zagueirão do Inter deixou a área acompanhando o Bebeto, foi lá e não quis perder a viagem. O primeiro cartão amarelo da partida para o zagueiro Aloísio. A diretoria do Inter não recebeu muito bem a indicação dele para apitar esse jogo, mas os jogadores encararam normalmente a indicação de Aragão. É um juiz de muita experiência. Aí o Inter transa a jogada no seu campo de defesa. Está aí o Aloísio que tomou o cartão amarelo. Ailton se esforça, mas não acha nada lá. Vem, Inter! Olha o lançamento que fica no corte de Adinho. Andrade. Roberto esperou. O Aloísio não esperou. Melhor para Aloísio. Roberto no lançamento errado. Leonardo sai bem do Brits. Flamengo tenta outra vez lá pela esquerda. Zinho. Sai da poça d'água e sai da marcação. Leonardo. Escorrega na poça d'água, dá de graça para Balalo. Mas fica de novo com a bola. Zinho. Leonardo. E agora a falta do lateral do Flamengo, que perdeu o lance. Rede Globo, quente é Copa União. Natal com 10% de desconto. Presente do cartão opcional. Aí o Edinho tem o domínio, sai jogando outra vez com o Andrade. E é sempre a história se repetindo. O Flamengo busca o jogo ali no meio, até ali vai bem, dali para frente falta espaço. A partir daí, aí o Andrade. Leandro. Toca bem para Bebeto, agora ele tem espaço, busca o jogo com o Jorginho. Zico na área pedindo cruzamento. A bola parte por baixo, Aloísio mergulha, mete a cabeça e tira. Alô Roberto, Renato vai dar duro nele. Insiste Renato, toma-lhe a frente, toma-lhe a bola, sai com ela, busca o lance, adianta demais, Nenê tira de qualquer maneira. Jorginho, Ailton, Zinho, para Andrade, Flamengo cerca, a enfiada para Bebeto, tem a chance, Taparel, ele bateu, gol! Bebeto número 9, aos 16 minutos e 40 do primeiro tempo. Um típico gol do Flamengo, veja no replay, no toque de bola, a enfiada de Andrade, Bebeto Taparel demorou um pouquinho, quando ele quis abafar o toque sutil de Bebeto, por trás do gol para você curtir de novo. Olha a enfiada do Andrade, achou Bebeto, Taparel sai, ele bate de perna esquerda e parte para o abraço. Um para o Flamengo, zero para o Inter, a festa rubro-negra no Maracanã. Raul, típico gol do Flamengo no toque de bola. Reveja agora pelo outro lado, pela câmera invertida, num outro ângulo para você. Exatamente, o Flamengo com muita paciência, tem uma marcação muito grande do Internacional a partir do meio campo, mas teve muita tranquilidade, a bola foi trançada de lá para cá, encontrou o Andrade e meteu Bebeto na cara do gol. E o Galvão narrava, demorou um pouquinho o Taparel para sair, teria que sair um pouquinho mais rápido. O Flamengo muito tranquilo, vence por 1-0. É meio caminho andado. Aí o goleiro Taparel, o grande goleiro do Inter, fica sentindo. Porque quando ele caiu para abafar, o Bebeto tocou antes. E houve o choque, evidentemente. Depois do toque de Bebeto na bola, o choque da chuteira da perna esquerda, do pé esquerdo de Bebeto contra o corpo do Taparel. Mas aí a galera do Flamengo faz a festa. O Flamengo abre vantagem e bota 1-0 no gol de Bebeto. Torcedor ali na geral, debaixo de chuva. E quem sente uma contusão na canela, o ponta direita Renato, ele está sendo atendido aqui junto à beira do gramado. Agora você viu bem ali, o choque foi da perna do Bebeto contra o rosto do Taparel. Tudo bem, Renato? Belo gol do Bebeto, 1-0. Pescou o Renato, meu Deus.
O Renato está sentindo a canela desde 5 minutos de partida, o choque que ele teve na entrada da área. Enquanto isso, no meio de campo, os jogadores do Inter discutem com o ponta Brites. Ele teve uma desatenção no início da jogada, o lateral Jorginho pôde avançar isoladamente. O Enio Andrade também ficou muito nervoso, pede uma maior atenção de Amarildo, de Brites, com o lateral direito Jorginho do Flamengo. Outra vez deu para sentir bem, depois que o Bebeto toca o pé esquerdo na bola, a impressão de ser o joelho do Bebeto vai de encontro ao rosto do goleiro Taparel. Por isso ele está sentindo ali. E aí o placar, 1 para o Flamengo, 0 para o Inter. O gol marcado por Bebeto aos 16:40. Nós temos 19:20. Quase 3 minutos do jogo parado depois da marcação do gol do Flamengo. Então o Inter passa a correr atrás do prejuízo. O Inter é valente, ele vai à luta, sem dúvida. A torcida do Flamengo canta. Do futebol brasileiro na final da Copa União. Aí o Inter mexe na bola. Confira aí que vamos chegar aos 20 minutos deste primeiro tempo. O Flamengo vence 1-0. O gol marcado por Bebeto. Zico no toque esperto de cabeça. Renato mexe para Ailton. Ailton bota velocidade para Jorginho. Outra vez Ailton, busca a marcação, time do Inter. Vai passar Jorginho, passe a bola é para ele. Aí o cruzamento, mete a perna, Norberto segue o escanteio. Olha o replay para você no cruzamento de Jorginho, como chegou preciso o Norberto para tirar. Aí o Flamengo tenta de novo, novo cruzamento, bola na área. Renato ficou no caminho. O Flamengo insiste. Ailton enfiou para Jorginho, muito comprida. Aí é só tiro de meta para o goleirão Taparel. Rede Globo quente é Copa União. Tinta Polar Látex, superior a melhor, por 2.450 cruzados o balde. Compre na Casa Polar Tintas com T de pintor. Você acompanhou aí a falta em cima de Balalo ali no meio. Norberto tem pressa na cobrança. Luiz Carlos, o capitão. Olha que enfiada bonita, o Inter vai lá pela direita. Tropeçou o Eider. Edinho deu duro, ficou pedindo a falta. O Aragão marcou o lance do Flamengo. Hoje no Fantástico, o safari fotográfico no Pantanal do Mato Grosso, que está atraindo turistas do mundo inteiro. Evidentemente passa a ter um pouco de pressa. Isso muda o jogo, né, Raul? O Inter tem que sair. É, exatamente. O Flamengo demonstrou muita tranquilidade. Você vê, Galvão, que o Flamengo sai com todo mundo, vem com Jorginho, vem com Leandro, mas não é um jogo desesperado, é de muito equilíbrio. E o Internacional é um time que tem que se respeitar, é um time muito bem posicionado dentro de campo e está fazendo o seu jogo. É isso aí mesmo, não adianta tentar inventar. Eu acho que esse é o futebol do Internacional e esse é o futebol do Flamengo. Então aí vem o Flamengo de novo na tentativa de Zico, tocou para Renato, botou na frente, botou velocidade no lance. Ainda ele, busca a linha de fundo. Norberto, um grande marcador este número 5 do Inter. Nós temos 22:35 neste primeiro tempo, o Flamengo vai vencendo 1-0. Aí o Inter vai tentar a jogada lá pela esquerda com o paraguaio Brites. Dupla marcação em cima dele. Ailton vem com muita vontade. O Aragão diz que é lateral e é do Inter. A bola está ali no chão. O Aragão primeiro fez sinal de cobrança de lateral. Depois mandou ficar no chão. Então vem bola na área do Flamengo. Jorginho tirou. Zinho tomou. O Flamengo só tem Bebeto e Renato na frente. Primeiro Bebeto. Andrade. Adianta demais. Ailton vem com vontade. O Inter sai na boa. Balalo. O Andrade quis meter a mão na bola, não achou nada. O Leandro tirou atrás. O Leandro fez o sinal para o Andrade. Ele calma. Jorginho parte no apoio e toca para Renato.
Tentativa de enfiada para Jorginho, de novo Renato. A galera gosta do futebol de Renato. E o Norberto agora puxou a perna do Renato. Vamos chegando a 24 minutos, é o primeiro tempo, veja o replay aí. Por baixo, a chamada rasteira. Você que está esperando aí os milhões da Lotto, pega aí, confere. Raul está aqui de olho. Números 15, 18, 31, 34 e 78. No prêmio acima de 94 milhões, é brincadeira? É o teste 477 da Lotto. Andrade tem a cobrança, vem bola na área do Inter, o time inteiro do Inter. Tivemos uma falta no Renato, veja, o Flamengo fez 7 faltas, o Inter fez 9. O lançamento de Andrade, Taffarel saiu, é dele para tirar. Antes da chegada de Edinho, corte. Por lá só Leonardo. Aí começaram outra vez com o Leandro, sozinho no campo do Flamengo. Ailton. É a imagem do jogador de briga, de luta que ele é. Já está todo cheio de lama. Zinho. Andrade. Renato. Jorginho. Atrás Andrade. Zinho de novo. Renato partiu. A jogada é com o Bebeto. Flamengo firma o lance na direita. Jorginho. Sai do Brits. Outra finta. Entre os dois. Para Renato. Força no drible. Protege. Toca de lado. E o jogo está no domínio de Aloysio. Aragão fez sinal, menção de marcar a falta do Jorginho, mas deixou seguir. Aí o Taffarel vai bater para frente. E você vê o replay. E o Renato está sentindo muito ali a perna direita. Lá vai o Inter na luta de novo. Passamos dos 25, já vamos chegando a 26. Luiz Fernando. Marcação em cima dele. Aí o Edinho, acalma, quebra um pouco o ritmo, Andrade, a experiência dos jogadores do Flamengo. Leonardo, Edinho, Bebeto vem buscar, tá bem no jogo Bebeto, Zinho, Andrade, Leonardo partiu lá na esquerda, parte para ele o lançamento. Ele passou da bola em lateral Inter. Rede Globo, quente é Copa União. Beba cerveja Antártica, a melhor cerveja do Brasil. Aí o Inter começa tudo no seu campo. Aloysio. Força para Marildo. Já que ela não chega lá na frente, ele vem buscar. Não é bem a dele. Aloysio de novo. Luiz Carlos. Leonardo tenta não dar espaço para Eder. Saiu bem Eder do lance. Andrade na cobertura. Edinho. Andrade outra vez. Zinho. Por ali a bola corre difícil. O Flamengo toca no seu campo de defesa porque não acha espaço para sair. Gira toda a defesa e chega para Jorginho. Então vai voltar tudo outra vez, ó. Galvão, isso é para que apareça uma jogada, uma tranquilidade do time. Isso pode causar até uma má impressão, mas não é. Tem o momento certo para fazer ou iniciar o ataque. Alô, experiência do Raul. Aí o Renato na marcação, o Inter faz o recuo para Taffarel. Aí o Aloysio. Chegamos aos 28 minutos. Balalo. Ailton tira de qualquer maneira. Rede Globo, quente é Copa União. Vá à concessionária Volkswagen e conheça o Santana 88. Não dá para resistir. Alô, Roberto, no lançamento para Marildo. A briga com o Jorginho. Aragão para, diz que houve a falta na entrada de Jorginho em cima de Marildo.
1-0 Flamengo, gol de Bebeto aos 16:40. Nós temos 28:40. Luiz Carlos, ele e o Zinho na marcação. Melhor para o lateral, Luiz Carlos. Vai com vontade à frente. Ganha a parada, bateu de esquerda, mas ele perdeu o equilíbrio na hora do chute. Outro ótimo jogador esse lateral, Luiz Carlos. É muito bom jogador. Isso que ele acabou de fazer é a coisa que o Internacional deve fazer de agora em diante. Tem que soltar um pouquinho mais os seus laterais, porque a bola não chega no ataque. Tem um meio campo muito forte, o Inter, na marcação, mas na hora de organizar e fazer a saída de bola para que ela chegue no Amarildo, no Brits ou no Eider, essa bola não sai, porque não encontra caminho. Aí vai Bebeto. Preciso o Nenê por baixo, com muita vontade. Foi na bola, foi duro, mas foi na bola. Brits. Balalo. Descola o lançamento na perna esquerda, já subiu a bandeira, já foi marcado o impedimento de Amarildo. Hoje no Fantástico, um show de Tina Turner. Quer saber o tempo? Vamos conferir já já o tempo de jogo. Aí o Flamengo tem a cobrança de falta. Olha aí. Para você, 30 minutos primeiro tempo. E o placar? Um Flamengo, gol de Bebeto, 0 Inter. Flamengo vai à luta de novo com o Leonardo. Ele começa lá atrás. Edinho. Ailton. Andrade. Bola de lado. Zinho. Renato e Bebeto na área. Lateral Leonardo no apoio. Volta, volta bem para Ailton. Zico se mexe. A jogada é para ele. Sai nele a marcação. Aí o Zico. De um lado para o outro. Sai de dois. Ainda Zico. A galera gosta. Deixa para Andrade. Leva vantagem na falta, o Flamengo vem chegando. Bebeto, a devolução para Andrade. Outra vez ele vai para o chão, o Aragão marca. O Flamengo tocando a bola na entrada da área, ela vai e volta, esperando o melhor momento. E olha, a torcida explode no grito de Zico, é sempre a esperança de gol na cobrança de uma falta. Olha aí, pelo outro lado do campo, o replay. E a posição é boa para o Zico, hein? Tá certo que o negócio dele é um pouco mais perto da área, talvez um pouquinho mais para o meio, mas Zico é Zico. Aí o Internacional se cuida na formação da barreira. O Taffarel tá ali, ó. Olha lá o Zico. Balalo fica junto à bola. 31:40. 5 jogadores na barreira. Preocupação do Taffarel. Mais para a direita. Vamos nos aproximando de 32. 1-0. Vence o Flamengo. Zico tem a chance da cobrança de uma falta. Edinho também por lá. Partiu Zico. Pé direito no capricho. Jogou à direita do gol de Taffarel. O goleirão do Inter estava no lance para conferir. Olha aí. Aí o Taffarel, grande revelação do futebol gaúcho, do futebol brasileiro. O Aragão diz que está ali no relógio, é com ele mesmo. Rede Globo, quente é Copa União. Quem é cliente Bradesco tem mais de 38 mil caixas à disposição. Quem tem Bradesco tem mais banco. Evidentemente a bola da cobrança do Zico, torcedor na geral, ele se mata, mas essa ele quer levar para casa. Então apareceu uma outra. Flamengo começa outra vez pelo meio, sempre Andrade. Zico, de calcanhar, movimenta para Ailton. Jorginho chega, bota velocidade no lance. Ailton tenta fugir da falta. Aragão marca a entrada de Balalo em cima de Ailton. Aí o Andrade. Zico pediu, ele prefere enfiar para Renato, ele e o Nenê. Chegou na bola Renato, mas ninguém para ajudar e dois na marcação. O Nenê meteu o pé, jogou para fora, escanteio para o Flamengo. Aí o Renato vai buscar posicionamento na área, enquanto o Zinho vem chegando para a cobrança. O Flamengo tem Renato, Bebeto, Zico, Jorginho e Edinho.
5. O Inter 7 na marcação. Taffarel subiu, é dele. Com a falta de Edinho, a saída precisa de Taffarel. Sonhos do passado com Jack Lemmon. Cinema especial amanhã, depois do Sting especial. Ailton escora. Paulo Roberto. A bola tocou no Zinho, chegou Jorginho, tomou dele. Zico partiu lá pelo meio. O lançamento é para ele, de cabeça para Bebeto. Limpa a jogada para Zinho. Flamengo cresce no lance pela direita. Renato tem Jorginho, enfiou para ele, falta espaço. Foi no corpo o Balalo. Quando o Jorginho quis ir, o Balalo deixou ali o corpo, trombou nele com vigor. O lance seguiu. Renato. Vai tentar a jogada individual. Gira de um lado para o outro. Toca errado na tentativa de Jorginho. Dá duro Jorginho. Olha o cruzamento, a bola é forte. Luiz Carlos com categoria. Ajeitou no peito para Taffarel. Leonardo melhor do que Amarildo. Aí Andrade. Adianta demais, perde o lance. Leandro, a galera gostou quando ele tirou Amarildo da parada. Olha lá, 26 graus, 35 minutos, Flamengo 1-0, você conferiu no placar. E o Mengão vai à luta de novo. Zico não chegou na bola. Então agora parte atrás. Luiz Fernando, melhor do que Andrade. Lá vem o Inter. Adianta demais, Edinho saiu rasgando. O jogo está paralisado. Desde o lance anterior, não na entrada do Edinho, mas no empurrão por trás. 35 e 45 é o primeiro tempo. Você vai curtindo as emoções de um Flamengo 0 Inter no Maracanã, a final da Copa União. Olha o Inter chegando, marcando mais presença no campo de ataque. Paulo Roberto. Cruzamento sai marcado. O jogo está parado. O Aragão ergueu o braço, agora já baixou, mas determinou a jogada perigosa do jogador do Inter. Olha o replay aí, aí nesse lance. Não, marcou o toque ali no braço esquerdo. Rede Globo, o quente é Copa União. Natal com 10% de desconto, presente do cartão opcional. Aí o Inter brigando bastante no meio campo. E outra vez a posse de bola. Começa a ficar mais ativo no apoio lá pela direita, o Luiz Carlos. Já tem chance de cruzamento, jogou para a área. Edinho escora de cabeça. Andrade. Zinho. Ailton Leonardo. O Edinho manda voltar para o goleiro. O garotão obedece. 37. Quero saber já já do Carlos Alberto Torres, está aí acompanhando. Como é que ele está sentindo este jogo, este primeiro tempo? A experiência de um tricampeão do mundo, grande jogador, de um grande técnico. Como é que ele sente este primeiro tempo de Flamengo e Inter? Assim que a bola sair aí. Luiz Carlos dá duro. Puxa para a perna esquerda. Outra finta esperta em cima de Zinho. Zinho não desiste. Luiz Carlos também vai à luta. Ele fica no chão, a bola espirrada vai saindo pela linha de lado. Olha lá o bandeira, Luiz Alfredo Bianchi. E o Luiz Carlos já chegando para a cobrança. O Inter agora sobe com 7 jogadores. O Flamengo se segura com 8. Touro para frente na direção de Bebeto. Ajeita. Tocou para Ailton. Parte em bloco o time do Flamengo. Olha o Leandro correndo aqui pela direita. O lançamento é lá na esquerda. Zico vai com ela. Tem Renato de ponta. Jogou por entre as pernas do Norberto. Foi obstruído de imediato. O Aragão marcou. O toque sutil do Zico no meio da caneta do jogador do Inter. Olha o replay. Aí o Norberto botou o braço e abraçou o Zico. Tirou o Zico para dançar. Tem outra cobrança de falta ali o time do Flamengo.
E o Taffarel outra vez fica na organização. Pelo outro lado, a repetição do lance para você. Zico saiu da parada, deixou para o Edinho. Aí tentar bater com mais força dali o Edinho. Leva 4 na barreira o time do Inter. 39-7. Partiu o Edinho, estourou na barreira. O próprio Edinho bate muito forte e ela vai para fora. E aí, Carlos Alberto, como é que você sente o jogo? Vamos nos aproximando de 40 minutos. Esta vitória do Flamengo, por enquanto, de 1-0. Olha, o Flamengo conseguiu a vantagem, mas eu diria que não é um grande jogo. Logicamente que algumas dificuldades, principalmente com relação ao gramado, prejudica as duas equipes, mais ao time do Flamengo, que apesar disso está conseguindo fazer o jogo de toque de bola, e muito bem. O Internacional até agora só deu um chute a gol, o Flamengo conseguiu naquela boa trama de ataque no toque de bola, fazer o gol de abertura, mas eu diria que não é um jogo que, tenho certeza, o Brasil inteiro esperava. Mas do outro lado, Carlinhos, também tenho a certeza, confira que vamos chegar aos 40. Que emoção, não vai ficar devendo não, quando virar para o segundo tempo. Aí o placar, 1-0 para o Flamengo, gol de Bebeto. O Inter vai à luta de novo, a enfiada de bola é para Malalo. Amarildo chega no lance, bota na frente, vai com o corpo. Aragão diz que não houve nada, que ele procurou o choque. Bebeto cai pela direita, recebe. Busca jogo com o Renato. Ele está bem marcado. Agora parte no mano a mano para cima de Nenê. Já tem a cobertura de Paulo Roberto. Ainda Renato. Abre o espaço, tira o cruzamento. Aloísio, calmo, tranquilo, preciso na área. Aí o Brits. Luiz Fernando. Andrade vai nas pernas do Luiz Fernando. Falta já está marcada. Aragão outra vez, olha ali para o cronômetro. O Inter tem pressa, mexe rapidinho. Norberto, 41. Eider lá pela direita. Leonardo no combate. Zinho também encosta na marcação. Norberto vai por lá. Tenta o lance em linha de fundo, leva vantagem. Houve o toco por trás do Leonardo. Na sequência o corte, mas o Leonardo fez a falta por trás. Olha o Edinho chamando todo mundo para ajudar. Olha o replay aí por trás do gol. A falta do Leonardo é que propiciou o corte do Andrade. Olha lá o Aragão. O objeto sendo atirado, que é sempre lamentável. 41-50. Luiz Carlos ajeita para a cobrança. É um lance de perigo contra o time do Flamengo. Vai todo para cima o time do Inter. Flamengo se segura com 10 jogadores na área. Só o Bebeto não está por lá. O Inter leva 6 para tentar o complemento do lance. Zé Carlos grita muito. Lançamento longo. O toque de cabeça na fechada de Aloísio vai direto para fora. Rede Globo, o quente é Copa União. Redutor Tempo é muito mais barato na Casa Polar Tintas, com P de pintor. Agora também na Avenida das Américas 679. Aí lentamente o Flamengo sai. Estamos chegando a 43. O Flamengo fica ali administrando essa vantagem que tem no primeiro tempo. Aí o Zinho recebe de volta no toque esperto de Zico. Bota a velocidade lá pela esquerda, mas não tem ninguém, tem que parar no lance. Norberto toma ali a frente, acha muito bem o espaço e faz o recuo a Taffarel. Hoje no Esporte Espetacular, para você que gosta de tênis, tem coisa boa, hein? Tem aí a final do Rainha Cup entre as brasileiras Niege Dias e Patrícia Medrado. E mais, né? Tem o Masters masculino, grande jogo de Ivan Lendl e Mats Wilander. Hoje no Esporte Espetacular, depois do Fantástico. Aí Renato. Ninguém no auxílio, ele tem que resolver a parada sozinho.
Acabou ficando com o lateral. 43 e 45, mas nós vamos tendo desconto. Só depois da marcação do gol do Bebeto, o jogo ficou 3 minutos paralisado por atendimento ao Taffarel. Andrade, para Zico, passou dele, no bate e rebate a sobra de Aloísio. Flamengo pede toque, o Aragão, bola na mão, não é para marcar não, tá certo o Aragão. Flamengo insiste, Jorginho, tem cruzamento de novo na direção de Zico, não deu para ele subir, sobra de Ailton, botou para cima, briga por ela, Balalo, tenta sair redondinho, leva a falta. E aí, Raul, resultado justo no primeiro tempo? Me pareceu muito justo pelo volume de jogo que fez o Flamengo, porque o Andrade organizou tudo ali, foi o melhor jogador em campo para mim nesse primeiro tempo. Não sofreu a marcação que deveria ter sofrido do Luiz Fernando, do Norberto ou do Balalo, e ele fez tudo ali, inclusive dando aquele passo pro gol. Foi o melhor o Flamengo nesse primeiro tempo. Aí o Aloísio para a cobrança. O Inter tenta, está lá o Andrade na marcação, mas Luiz Fernando tem o domínio. Confira que nós vamos chegando aos 45 desse primeiro tempo, o Inter vai à luta. Leandro cerca, a bola é de Balalo, gira o corpo na frente de Ailton. Busca jogo para Norberto. Aí Luiz Carlos, a chuva que tinha dado um tempo, volta a cair mais forte. O Inter tenta o cruzamento, a bola não chega a sair, o Zé Carlos vem para o domínio. E sai rapidinho para Zico para tentar ligar o contra-ataque do Flamengo no final desse primeiro tempo. Vai puxando à frente Zico. Bebeto se mexe. Ainda Zico. Para Renato. Prende a bola. Arrisca a enfiada para Zico. O próprio Renato briga por ela. Mergulha na área. Malandragem demais, às vezes atrapalha. Então o Inter tenta puxar à frente. Andrade. Leonardo, aí você vê o replay, o que o Amarildo sente no choque que ele teve com o Andrade no outro lance. O Flamengo tem 10 jogadores em campo, que o Renato está fora. Atrás do gol do Taffarel, machucado. Leonardo abusou, perdeu. Aloísio, 46 e 20. O Inter acredita, tenta mais uma, ergue o braço. José Assis de Aragão determina o final do primeiro tempo. Aí o placar, um Flamengo, gol de Bebeto, 0 Inter. E o Renato, que termina o primeiro tempo sentindo muitas dores ali, sendo atendido fora de campo. Bem, amigos, eu diria, olha, meus amigos, a mesma coisa, a mesma tranquilidade, a mesma consciência de jogo. Se não tiver jogada, vamos tocar a bola, esperar o momento certo para sair e cometer o mínimo de erro possível. Vamos então a mais 45 minutos de futebol. Muita emoção para você em todo o Brasil, curtindo ao vivo na Globo. A decisão da Copa União 1987. A festa do futebol brasileiro. Um para o Flamengo, zero para o Inter. O gol de Bebeto aos 16h40 do primeiro tempo. A chuva continua. A temperatura segue firme ali nos 26 graus. Rolou a bola no Maracanã para o segundo tempo na saída do Inter. Confirmando, portanto, apenas uma alteração no time do Inter. Beto, número 13, em lugar de Paulo Roberto, na lateral esquerda. Beto na primeira jogada. Está ele lá. Grandão, forte. Vai encarar a marcação do Renato, do Jorginho, aquela moçada que sobe lá pela direita no time do Flamengo. Beto tenta partir. Aí o Nenê. Beto. Norberto vem buscar. Fica meio sem saída. Tenta descolar o lançamento à frente. Dá duro Leonardo. Vem Andrade para fazer o domínio. Rola no meio para Ailton. Daí para Zico. Jogou nas costas do Zico. Luiz Fernando. Tem só Norberto ali a seu lado. Aí o apoio do capitão Luiz Carlos. Amarildo deixa a área outra vez. Vem buscar jogo. Edinho dá duro nele. A bola bate nas pernas do Edinho. O Edinho tentou forçar, fingir ali uma falta, é só lateral Inter. Zé Carlos está gritando com o Leandro.
Aí o Eider. Andrade rouba, Bebeto. Gira o corpo, tenta botar velocidade. Rola no meio para Andrade. Flamengo tenta ser rápido na saída, a saída é com o Zico. Rapidinho para Ailton. Nenê escorrega, Ailton leva vantagem, Renato está livre lá pela direita, ele tocou para Bebeto. A perna esquerda tem a chance, bateu desequilibrado, jogou para fora, longe à direita do gol de Taparel. Aí o Bebeto e o Renato ficou irritado, que ele queria a bola lá na direita. Aí o replay por trás do gol, como ela passou muito longe. Taparel vai mexendo a bola por lá. Passamos de 2 minutos, é o segundo tempo. 1 a 0 vai vencendo o Flamengo, gol de Bebeto. Leonardo escora, mas fez a falta em cima do Eider. Então a cobrança do Inter. E o Zé Carlos grita. É sempre com o Leandro. Eider, Leonardo na marcação, ele gira mas não ganha espaço, Zinho dá duro, insiste Eider, finalmente ele faz o toque para Norberto, torcida do Flamengo, azucrina, a pista vaia sem parar, mas o Inter é quem vai chegando, a bola vai passando, o Zé Carlos sai para fazer a defesa antes da chegada de Brits. A torcida do Flamengo inverte, né? Quando a do Inter, quando o time do Inter tem a bola, é vaia. Quando o Flamengo tem a bola, é o grito de meio. O Flamengo prende o jogo ali atrás, com Edinho e Zé Carlos. Edinho finalmente sai. Sai no lançamento para Bebeto. Ele corre pelo meio, Aloysio corre, Taparel, a bola é dele. Ailton vem na marcação. Aragão diz que houve a falta. Passamos dos 4 minutos, é o segundo tempo de jogo. Maracanã 1 a 0, Flamengo, gol de Bebeto. O lançamento é bom para Amarildo. Jorginho chega com ele. Leandro também toca na bola. Leandro, Jorginho domina. Ailton. Edinho. Andrade. Toca para Zico. Já tem a subida no apoio de Jorginho. Renato já abre lá pela direita. O lançamento é para ele. Norberto vai. Renato perde a parada. O último toque é do Renato, lateral é do Inter. Rede Globo, quente, Copa União. Beba Guaraná Antártica, o seu refrigerante puro e natural. Aí a parada de Edinho e Amarildo. Melhor Edinho, responde Luiz Fernando. Edinho de novo, confira o tempo, passamos dos 5. E o placar? 1 Flamengo, 0 Inter. O time gaúcho vai à luta. Luiz Carlos, sabe das coisas. Luiz Fernando. Amarildo está na área. Eider vai buscar a jogada linha de fundo. É sempre perigosa. Olha o cruzamento. Leandro fecha para tirar. Com tranquilidade ele sai. Olha a melhor opção. Toca para Zinho. Tem Leandro de novo. Atrás Leonardo. Não quis voltar para Zé Carlos. Aí tem que dar um chutão para frente. Aloysio, lá em cima, o corte absoluto antes de Bebeto. Luiz Carlos. Leva vantagem no lance em cima de Zinho. A enfiada de bola é para Eider e é boa. O Inter vem chegando, olha o cruzamento para Amarildo. Mete a cabeça para tirar Edinho. Pressão do Inter. 6 minutos, Eider de novo. Olha o Norberto, olha o cruzamento. Zico vem buscar. Aí o Zinho. Bebeto. A enfiada é para Renato. Ele bota na frente.
sai do Nenê. Bebeto corre pelo outro lado. Renato prende o lance. Tenta a finta, ainda Renato abre espaço. Bateu mascado, desequilibrado. Ela saiu fraca. Jorginho chega na parada. Não vale mais nada na marcada a falta de Edinho. Olha o replay do lance aí. O Renato olhou o Bebeto que fechava lá do outro lado. Olha lá o Bebeto quando chegou. Quando bateu, bateu fraco. Então lá vem o Inter de novo. Leonardo não achou nada. Edinho sai na cobertura. Sai e sai jogando para o próprio Leonardo. Bebeto. Aloísio da Duro ganha a parada. Mas o Aloísio saiu com bola e tudo pela linha de lado. Aí o lateral é do Flamengo. Dezembro na Globo, dia 19. As loucuras de Jed Lewis. Supercine. Leonardo, tentativa com o Zico. Zinho. E a entrada dura do Aloísio. Não pode mais tomar amarelo porque já levou no primeiro tempo. Zinho fica ali caído. Departamento médico do Flamengo quer entrar. O Aragão vai checar. Olha o replay aí. O Aloísio foi lá para parar a jogada. Ele não pode deixar o outro ir com bola sozinho. Só colocou a perna, né, Galvão? Não deu a pancada. Fez a barreira com a perna para que houvesse choque e parasse a jogada. Olha aí de novo. O Zinho que caiu por cima do braço. Tudo bem. É o Tino Matos lá conferindo se está tudo bem com o Zinho. Então o Zico ajeita para a cobrança. 8 minutos e 20. Segundo tempo. O Zico tem o domínio. Adianta demais. Briga por ela, fica no chão, não ouve nada. Luiz Carlos. Arrisca o lançamento longo para Marildo, que é como ele gosta. Jorginho vem nele. Vem por baixo, tromba no Marildo, ele vai no chão, Aragão dá a falta. O Inter tem pressa, o Inter tenta botar pressão. Aí o Beto. Palalo, tem espaço para o cruzamento, Amarildo está pedindo, ele lança na área. Amarildo mete a cabeça, ela passa por Leandro. O Flamengo tira de qualquer maneira, passa sufoco. Zinho tem a sobra. Daí para Zico, o Renato vai passando. Zico deixou o Renato partir com ela. Aí sozinho o Renato. Zinho, tem Zico. Aí o capitão do Flamengo recebe. Olhou a subida de Zinho, tocou para ele. Faz bem a finta, entrou na área, tem Renato, para Renato. A chance, Cruzinho bateu na rede pelo lado de fora. Chegou com perigo o Flamengo no contra-ataque, mas deu sorte, porque o passe do Zinho bate no jogador, olha só. Volta no Zinho, aí ele explode na perna esquerda, vai na rede pelo lado de fora. Foi o Beto que acabou fazendo o passe pro Zinho. Aí a bola já está na defesa do Flamengo. Leonardo corta de cabeça. Vem Brito, vem Amarildo, vem a falta. A entrada dura de Edinho vai pintar cartão. Fica sentindo muito o centroavante do Inter e o cartão amarelo para Edinho. E aí o jogo está paralisado. Rede Globo, o quente é. Aí confirme aí. Passamos de 10 minutos. Tudo bem. É meu placar. Flamengo 1, Inter 0. Gol foi marcado por Bebeto. Aí você tem o replay da falta. Amarildo continua sendo atendido. Rede Globo, o quente é Copa União. Vá à concessionária Volkswagen e conheça o Santana 88. Não dá para resistir. O Inter tem a cobrança de falta, mas Amarildo ainda está sentindo. Vamos às faltas. Isso no jogo inteiro. O Flamengo cometeu 19 faltas e o Internacional 14. A entrada do Edinho foi muito dura, realmente, por baixo, em cima do Amarildo. E ele está sendo retirado de campo. O Inter fica com 10 jogadores. Vem bola na área do Flamengo, na cobrança de Luiz Carlos. Capricho lateral, joga para a área. Andrade tira de qualquer maneira. Luiz Carlos de novo. Eider. Leonardo dá duro nele. Leva vantagem na falta, Eider. Tira o cruzamento. O Zé Carlos fez a defesa. Tá valendo não. A bola tinha girado por fora do campo. É tiro de meta. Raul
Vamos chegando a 12, o jogo ganha emoção, porque o Inter saiu, hein? O jogo é muito bom, o Internacional é melhor do que foi no primeiro tempo. Fez a subida dos seus dois laterais, o Luiz Carlos e o Beto. O Norberto chegou um pouquinho mais na frente e ganhou um volume de jogo maior. O que acontece é o seguinte, o jogo melhorou porque o jogo se abriu. O Flamengo tem espaço e joga a fase do contra-ataque com muita velocidade. O jogo é muito bom. Bom, o Flamengo vai tentar lá pela direita. Renato recebe. Descola o lançamento na tentativa de Jorginho. Ele pensou em ir, desistiu, quando quis não deu. Aí a bola para Taffarel. O centroavante do Inter mesmo, mancando, volta ao campo, ele sentiu uma forte pancada no tornozelo esquerdo. Aí a informação do repórter Roberto Tomé, acompanhando ali juntinho as coisas do Inter de Porto Alegre. O Tino Marques traz a informação a você das coisas do Flamengo. E você vai curtindo na Globo as emoções da decisão da Copa União. Aí o Brito. Flamengo aperta na marcação. Chega mais junto, alguns lances violentos. Está paralisado porque o Leandro meteu a mão na bola. O Inter vai com tudo para cima. Está aí o Enio Andrade, que já foi 3 vezes campeão brasileiro. O Inter com o Grêmio, com o Curitiba. Enio Andrade, que é o técnico do Inter. Barulho ensurdecedor do Maracanã. Olha a bola na área. Luiz Fernando tocou de cabeça, tocou fraco, Zé Carlos pegou. Tenta ligar o contra-ataque enfiando para Zinho. Luiz Carlos vem louco atrás dele, pegou as pernas do Zinho. Jogador leal que é, vai lá, pede desculpas. O Flamengo gasta todo o tempo que pode para cada movimentação. Bebeto faz bem a finta, bota o lance na frente, ainda Bebeto, outro corte. Abertura para Ailton. Achou Zico curtindo uma de ponta direita. Renato partiu. Zico parte pelo meio. Tenta a enfiada de bola. Ainda Zico, briga por ela. Toca para Renato. O cruzamento, a bola vai passando. Zinho bateu longe do gol. Dentro da pequena área, ele teve que se esticar todo. Pegou por baixo, jogou longe, mas o lance foi bom. Olha o replay aí. O esforço de Zico. O cruzamento de Renato. E o Zinho se esticando todo. Chegou um pouco atrasado e isola a bola. Taffarel bate para frente. Lá vem Inter. A enfiada de bola é para Marildo. Ela corre demais e é tiro de meta. Rede Globo, o quente é Copa União. Quem é cliente Bradesco tem mais banco dia e noite. Quem tem Bradesco tem mais banco. Zé Carlos, quando sai o tamanho do dinheiro nessa decisão da Copa União, é um bocado de dinheiro. Veja lá o público, 91.034 pessoas pagando ingresso. A arrecadação foi de 20.452.800 cruzados. Olha, é muita gente levando-se em conta a chuva terrível que cai desde a madrugada sobre o Rio de Janeiro. É o amor do torcedor pelo futebol brasileiro, é a festa do futebol brasileiro, é a confirmação das emoções dessa Copa União. O Inter vai à luta. Eder tem espaço, bateu, explodiu em cima de Leandro. Rondando sempre por ali o time do Inter, correndo atrás do gol de empate. Tentando tirar o prejuízo, Eder arrisca de novo. Outra vez bateu, só que agora no Edinho. E aí o lateral é do Flamengo. Aí a Copa União, o troféu, João Avelange, aguardando a decisão de Flamengo e Inter. Renato parte pelo meio, Taffarel vai ter que sair do gol, vai com categoria. E agora? Tome bola para frente, lançou certinho para o Luiz Fernando. E o Andrade chega para matar a jogada para fazer a falta. Passamos os 16 minutos, segundo tempo, segue Flamengo 1-0, gol de Bebeto aos 16 do primeiro, 16:40. É o Inter que vem de novo. Olha o lançamento, Luiz Carlos, a posição é boa,
O cruzamento, Zé Carlos vai nela. Ele pega, sai com ela pela linha de fundo. Mas segundo o Bandeira, quando pegou ela já estava fora. Portanto é tiro de meta. Rede Globo, o quente é Copa União. Natal com 10% de desconto. Presente do cartão opcional. Aí o Zé Carlos, o Raul aqui viu o replay, fez sinal com o dedo, não saiu não. O Zé Carlos que colocou para fora, mas a bola estava em jogo. E o Raul sabe tudo daquilo ali, né? Luiz Carlos escora de cabeça. A torcida do Flamengo sente que o time está precisando de apoio. Lateral Flamengo no campo de defesa. Aí o Zinho. Ele vai deixar para Leonardo. Vai num crescendo o grito de Mengo. Bebeto parte com ela. Tá duro por baixo, Balalo, aí Aloísio e lá atrás Taparel. A torcida do Inter também grita, mas o grito fica sufocado. Pelo número, evidentemente, muito maior de torcedores do Flamengo. Lateral Inter. O jogo dá uma parada aí, uma quebrada de ritmo no meio. Zinho briga pela bola. A parada é de Aloísio e Bebeto. Com tranquilidade o recuo para Taparel, que rapidinho sai jogando com o Nenê. Aí Luiz Fernando vem buscar Zico, fica à distância. Norberto. Brits. Luiz Carlos. Outra vez o paraguaio Brits. Andrade nele. Eider. Falta de Andrade. Por baixo a rasteira em cima de Eider. Vem cobrança o time do Inter, outra vez Luiz Carlos. Eider prefere tocar de lado para Norberto. Flamengo dá espaço, ele vai crescendo, vai subindo. Encara a marcação de Andrade. Vem Leonardo, bate para o meio, sobra de Brits, bateu cruzado. Mete a cabeça lá atrás, Edinho tira. Flamengo tenta ligar o contra-ataque. Zico já olhou a subida de Renato, mas prefere Jorginho. Ailton acompanha ali atrás. Renato recebe. Escorrega no gramado molhado e é só lateral. Dezembro na Globo, dia 21, o musical de John Huston. Cinema especial. Lateral do Flamengo. Adianta demais, Jorginho perde a parada. O Inter vai tentar sair. Balalo. Sai de Ailton, sai de Andrade com muito vigor físico. Leandro tira por baixo. Eider na sobra, Zinho nele. Luiz Carlos está livre, pedindo e recebendo, partindo pela direita. Confira aí que vamos chegando aos 20 minutos. Olha o cruzamento para a área. Amarildo mete a cabeça, Zé Carlos pega. Passamos dos 20, o placar segue 1 para o Flamengo, 0 para o Inter. O Inter tenta botar pressão. Olha o replay aí. Olha como o Amarildo sobe, ó. Vai lá em cima. Nenê escorou. Ailton. Leva vantagem na falta. Toca para Zinho. Faz a proteção. Para Ailton. Tem Leonardo atrás, mas tem também a falta de Luiz Carlos. Fica sentindo a perna esquerda o Ailton. Rede Globo, quente é Copa União. Tinta Polar Látex. Superior a melhor por 2.450 cruzados o balde. Compre na Casa Polar Tintas com P de pintor. Aí o replay da entrada em cima do Ailton. Ele já vai se recuperando. O Flamengo vai tentando com o Bebeto. Zinho. Renato está pedindo na área. Ele não tem espaço para tentar o cruzamento. Começa com o Andrade.
Passe muito curto para Zinho. Abriu para Leonardo. Por entre as pernas de Luiz Carlos. Capricha no cruzamento. O Renato tentou ajeitar para o Zico. A bola escapuliu. Brits. Jorginho dá duro nele. Fica em posição difícil. Ele tentou jogar nas pernas de Jorginho. Jorginho pulou, o lateral é do Flamengo. Aí o Zico fez o toque para Renato. Nenê tirando de qualquer maneira. Eider. Faz boa tabela para receber na frente. Edinho parte com ele. Olhou para ver se dá para recuar para Zé Carlos. Não tinha ninguém, ele faz o recuo. Aí o goleiro do Flamengo segurando. Descendo na Globo, dia 22. O Natal da grande família. Aí Zé Carlos outra vez. Sai com o Leonardo. Vamos com 22 e 30, é o segundo tempo. Vale o título da primeira Copa União. Copa União 87. O Inter que já foi 3 vezes campeão brasileiro. O Flamengo também 3 vezes campeão brasileiro. Aí as emoções do jogo no Maracanã, o Flamengo vai à luta. E acaba ficando com um escanteio lá pela direita. Do Maracanã, a câmera mostrando para você o posicionamento dos jogadores da área. Aí a cobrança, corte feito. Palalo vai tentar a jogada, mas esqueceu a bola. Benzinho, tocou na frente. Jorginho, cruzamento, Renato, ele passa da bola. Zico de calcanhar, ninguém do Flamengo fecha. Leonardo escora de cabeça. Edinho está no ataque, tenta o lance. Recebe a bola por entre as pernas no toque bonito de Luiz Carlos. Aí o Eider, o Inter tem chance de ligar o contra-ataque. 5 do Inter contra 5 do Flamengo. Malalo faz a abertura. Aí o Brito, para Luiz Fernando, Leonardo entra rasgando pelo meio. Sobra ainda de Malalo, ele capricha no cruzamento, joga para a área, o toque, Zé Carlos vai nela, ela passa à esquerda do gol, quando Luiz Fernando sozinho meteu a cabeça. A torcida do Inter grita. A do Flamengo não quer permitir o grito. Olha só, como tocou bonito o Luiz Fernando, desespero do Zé Carlos, ela foi para fora. O jogo é bom, Raul, é lá e cá. O jogo é muito bom. Esse lateral do Internacional faz uma partida fantástica nesse segundo tempo, indo no apoio, marcando muito bem. Cresceu o volume de jogo do Internacional, que explora muito bem os lados, o fundo do campo, para alçar a bola à área. Ali, a defesa do Flamengo está perdendo quase todas. Aí o Flamengo tenta prender a bola no campo de ataque de novo. Zinho. Tem Bebeto. Zico parte pelo meio. O lançamento é para ele. Ajeita no peito. Aí é sempre perigo. Olha o Zico. Abre espaço. Entrou na área. Bateu o Zico. Prensado quando ele puxou o chute na direita. Aí ela chegou mansa nas mãos de Taffarel. Mas lá vem Inter de novo. Leonardo tira. Andrade. Leonardo. Sai para o lado errado, se complica contra Brits. Zinho. Daí para Bebeto. Faz a finta. O Aloysio achou as pernas do Bebeto, a falta está marcada. Rede Globo quente é Copa União. Beba cerveja Antártica, a melhor cerveja do Brasil. Vai ter a cobrança, a torcida do Flamengo resolveu agitar de vez. Olha o replay do lance. Com a perna esquerda do Aloysio por baixo, pegou o Bebeto. O Inter vai mexer já já, o Tomé vai conferir ali. Vai entrar o camisa 16, Manu, ele é ponta de lança. Olha a bola na área, Aloysio tirando. Vai pro tudo ou nada, o Eder Andrade, vai botar o Manu, que é mais ataque. É gente com fôlego no ataque. Olha o cruzamento. Antes de Zico, tirou Aloysio. Luiz Fernando. Sobra do Flamengo. Ailton. Leonardo. Por elevação. Chega Ailton. Vem Renato. Jorginho partiu lá na direita. Ele tenta enfiar, dá de graça para Beto. Então tome contra-ataque do Inter. Balalo vem com ela. Jorginho vem por trás. O Inter pede a falta. O Aragão diz que não houve.
Andrade domina pelo meio. Zico. Também não houve nada. Agora sim, Andrade levantou o balalo. 26:30. Cada minuto que passa, ganha mais emoção a decisão da Copa União. Aí o Manu. Fazendo alongamento. Final de aquecimento para entrar em campo. Beto. Balalo. Boa enfiada de bola para Beto no apoio. Olha o cruzamento, vai levar perigo. Edinho mete a cabeça para evitar que ela chegue. Amarildo mesmo assim chega. Ele tenta o lance por baixo. Edinho chega para fazer o corte e deixa com o Zinho. Zico pede pelo meio, Renato lá na direita. Ele força na esquerda com o Bebeto, força errado. Então vem Aloísio. A bola bate em Andrade, sobra de Eider. Sai do Zico. Insiste na parada, Bebeto faz a falta. O Inter tem toda a pressa do mundo para a cobrança. O time do Colorado também mostra a presença. Lá de cima o visual para você. Olha o Zé Carlos lá no fundo. Jogadores do Flamengo buscando a marcação. Os do Inter buscando o posicionamento. Zé Carlos faz sinais desesperados ali. 27:45. Sempre Norberto na cobrança. Jogou para a área. Zé Carlos subiu, é dele. Dezembro na Globo. Dia 25, o poderoso Sultão. Armação ilimitada e especial. Vamos ver quem sai nesse time do Inter. Roberto Tomé está ali para conferir, para dizer quem é que sai no time do Internacional de Porto Alegre para a entrada de Manu. Manu vai entrar no lugar do ponta direita, Eider, que está muito bem marcado, segundo o técnico Fernando Andrade. Aí o Inter toca a bola no ataque. Balalo. Zico dá duro. Toma dele. Tenta ligar. Tocou para Bebeto no espaço vazio. Vem Aloísio nele. Bebeto bota na frente. Ele faz o toque, parte para correr atrás da bola. Não chega, o lateral é do Inter. Rede Globo quente é Copa União. Vá à concessionária Volkswagen e conheça o Santana 88. Não dá para resistir. Portanto, alteração no time do Inter. Saindo o Eider, número 7, para a entrada do Manu, 16. Agora tem uma alteração tática, né, Raul? Sai um ponta, entra um ponta de lança. É, exatamente. Ele deve jogar daqui do lado direito para o meio. É um jogador que entra novo, já houve o desgaste do Eider. É uma tentativa válida do Enem Andrade. Aí o Inter sai jogando ali pelo meio. Nenê. Beto. Flamengo busca a marcação. Balalo. Aí o Manu no seu primeiro lance, cheio de gás. Abertura para Luiz Carlos. Flamengo dá espaço. Olha o Manu. Leonardo bate na bola e tira. A sobra de Zico. Brits vem nele. Aí o Zico. Faz o toque para Zinho. Tenta um lance bonito em cima de dois. Outra vez. Aí para cima do Aloísio. Vem Manu. Aí no Zinho. Por baixo, Aloísio faz o toque e o Zinho conseguiu o que queria, que era o escanteio. Confira aí que passamos dos 30 minutos. Depois desse escanteio na definição, olha o placar, 1-0 Flamengo. Quero saber também do Carlos Alberto Torres. Ele agora está gostando do jogo no segundo tempo, porque tem um clima de decisão, né? Olha a cobrança, bola para a área. Mete a cabeça, Balalo. Completou Nenê. Flamengo tenta insistir. Leonardo arrisca de longe, joga longe do gol de Taffarel. E aí, Carlos Alberto, como é que você vê o jogo? Passou a gostar mais? Pelo menos tem o clima, né? É, melhorou, Galvão. O Internacional começou a reagir, forçar mais o jogo, apesar de, nessa sua reação, não estar levando grande perigo ao Zé Carlos. O Zé Carlos fez apenas duas defesas agora, mas isso aí fez com que o jogo melhorasse. E o Flamengo, do seu lado, também já teve a oportunidade de ampliar o marcador nas jogadas de contra-ataque. Aí o Inter tenta vir de novo, o Jorginho faz o primeiro corte, a sobra de Beto. Lá vem o Inter, Andrade mete a cabeça na bola. Zinho domina na perna esquerda, Zico aparece. Ele tenta ligar o lançamento para Renato, joga errado, Beto tira. Zico reclamou, que queria a bola com ele. Lá vem Inter outra vez. Flamengo fecha na marcação. Jorginho dançou na parada.
Mesmo assim ele insiste. Vai no chão o jogador do Inter. Tá lá o Jorginho, bate na bola, gira por baixo antes do Malalo, foi para fora. Ailton pede garra pro Jorginho. Andrade. Tá indo para Jorginho, a bola explodiu nas pernas do jogador do Inter. Rede Globo, quente é Copa União. Quem tem cartão de crédito Bradesco tem mais opções de compra em todo o país. Quem tem Bradesco tem mais banco. Aí o Zé Carlos fica guardando a bola. Caiu na geral, companheiro. É difícil de voltar. Ele faz sinal lá. Segura. Deixa aí. O Aragão está pedindo uma outra. É a terceira bola do jogo. As duas ficaram pela geral. O Tino Marques está ali junto ao túnel central, porque o Flamengo também vai mexer. Vai mexer sim, vai entrar o meio campo, Flávio, número 14. Vamos saber aqui no lugar de quem ele entra. Entra no lugar de quem, Flávio? Zico. Portanto, Flávio no lugar de Zico, número 10. Era uma alteração esperada. O Zico está cansado, já fez tudo o que podia. Vai agora partir para uma nova intervenção de joelho. O Zico vai deixar o campo. E é bom que se diga, um exemplo, o Zico. Tudo o que ele sofreu nesses últimos dois anos, a força de vontade, o otimismo com que ele encarou sempre, um jogador já consagrado, está aí ele tocando na bola. É realmente um exemplo de profissionalismo, de comportamento, o número 10, Zico do Flamengo. Mas o Inter vai à luta. Olha o Manu que acabou de entrar, cheio de vontade. Edinho por baixo fez o corte. A sobra de Zinho. Toca para Bebeto. Daí para Zico. Olhou o Ailton subindo. Vem dois na marcação de Zico, ele puxa por baixo, recebe a falta. Deve ter sido a última jogada de Zico na Copa União. Daí o Flávio, o garoto Flávio. Um olhar ansioso ali para entrar no lugar do ídolo maior Zico. Num momento de decisão de campeonato. Zico pede garra aos companheiros. O Maracanã vai explodir no grito de Zico. Maracanã no grito de 90 mil vozes de Zico, Zico, Zico. E aí ele passa a ser o rei da galera. É o que ela diz. Mas o Inter vai à luta. Leonardo chega para marcar. Aí Leandro joga para frente. O Aragão diz que é lateral. O Raul, o Carlos Alberto, já viveram isso, sabem muito bem disso. Eu poderia desejar o Zico, mais dinheiro não é isso. Mais fama não é isso. O prêmio é exatamente essa explosão de amor de quase 100 mil pessoas. Isso é uma coisa que dinheiro não compra. O Flamengo se segura como pode, o Inter aperta de todas as maneiras. O tempo vai passando e haja coração. 35 no segundo tempo. Os craques da Copa União viajam pela nossa Varig. Aí o Flamengo se segura como pode, Jorginho rompe com ela. O Inter aperta na marcação de Malalo. Jorginho prende o lance. Flávio parte para o seu primeiro lance. Bota na frente, tocou para Bebeto, Renato corre pelo meio, ele busca outra vez, Flávio chegou batendo, bateu prensado, tocou na zaga do Inter, foi para fora, escanteio. Aí o sinal de positivo do garoto Flávio. O Flamengo tem direito a mexer a bola lá pela direita do seu ataque, olha o replay, pelo outro lado, né, na câmera invertida. Você vê o jogo de um lado, checa do outro, vê por trás. Vai junto em todas as emoções da Copa União. Negócio em escanteio, Flamengo não cedeu nenhum. Esse é o sexto cedido pelo Inter. Em bola na área. Ela vai passando, mergulha Renato à frente de Tafarel. Não acha, Tafarel não vai, ela passa, tiro de meta. Olha o replay. Vem a cobrança.
O Renato busca o mergulho, ela pegou efeito quando tocou no chão. O Rafael estava ali, hein? Conferindo o cantinho. Lá vem Inter. Lá vem Edinho no corte. Falta nele. Falta de Norberto. E a experiência de Edinho deixa o 5 do Flamengo caído no chão. Dezembro da Globo. Dia 26. Olivia Newton-John. Xanadu. Super Cine Especial. Entramos naquilo que é o drama de qualquer decisão. Para lá dos 35. Aí normalmente deixa de existir tática, aquilo que se combinou a semana toda. O Raul fica aqui do meu lado dizendo, tem mais nada, tem mais nada. O negócio é coração. É, 35, 37 agora, aí vai na garra, vai na disposição, na vontade de ser campeão. O lançamento é para Renato. Ele toca de cabeça, joga de zagueiro, dá de graça para Beto. Norberto é quem recebe pelo meio. O lançamento é para Amarildo, outro valente brigando sempre muito. Edinho, toma ali à frente, Amarildo por baixo, puxou as pernas de Edinho. O bandeira vermelha, Donato Roberto Porcella, apontou, o Aragão confirmou e o Edinho desabou. Rede Globo, o quente é Copa União. Natal com 10% de desconto, presente do cartão opcional. Aí o Edinho diz que continua sentindo, o Aragão quer jogo. Tá sentindo, então vem a maca. O Edinho faz sinal, não, tô bem. O Flamengo vai ter a cobrança de falta em seu favor. Anote aí o tempo que cada minuto é importante, 38. Vai para a cobrança. Ele tem a opção de voltar com o Zé Carlos. Ou então dá um chutão para frente. Volta para Zé Carlos. E pode sair jogando com o Edinho de novo. Zé Carlos reclama da presença de Amarildo. Agora vai bater forte. Então de bola cumprida. A parada é de Aloísio e Bebeto. Aloísio. Aí Luiz Carlos. Grande figura do Inter. Leonardo briga por ela. Andrade. Flávio tenta, Bebeto vem, sobra do Inter, Norberto, Bebeto toma, Renato. Tenta partir pelo meio, enfiada de bola é para Ailton, mas é mais para o recuo de Norberto para Taffarel. Olha lá o Balalo, com a 10 buscando o jogo lá pela esquerda, enfiando a bola para Amarildo. Leandro com ele, Amarildo vai para o chão, não houve nada. O Leandro aproveita para ganhar um tempinho, sai com o Flávio. Passamos de 39, temos 39-25, Maracanã, segundo tempo, 1-0, Flamengo, gol de Bebeto aos 16:40 do primeiro. Flávio, Renato, Flávio de novo, busca jogo mais atrás. Aí aparece Andrade, Ailton, tenta o toque curto, bate e rebate, toque em Flávio, fica com Beto. Renato por trás, falta de Renato, lance para o Inter. Já já nós vamos chegar aos 40 e você vai conferir. Olha aí, 57, 58, 59, 40 no segundo tempo. Um para o Flamengo, Bebeto, zero para o Inter. Lá vem o Colorado Gaúcho. Time forte, de tradição, cheio de vontade. Amarildo, tira errado. Ailton tira. Ele e o Brits. Fica reclamando a falta. Zinho joga para frente. Aí o Nenê, absoluto no seu campo. Deixa para Norberto, o Flamengo se segura mais atrás. Olha aí, você vai vendo a noção do jogo. Então lá vem Inter. Andrade toca nela. Leonardo vai bater forte. Tome bola comprida. Não tem ninguém mais do Flamengo ali na frente. Vamos nos aproximando dos 41. Balalo quer a bola. A torcida do Flamengo começa a gritar, mas ainda tímida, muito assustada. Leonardo Brits mexe de lado, Luiz Fernando, Flávio nele. A abertura, a enfiada de bola para Brits. Vem Leandro, leva vantagem o paraguaio. Jorginho também na marcação. Vem cruzamento, Andrade na área.
faz o domínio, olha a saída e sai tocando para Ailton. Ele tenta puxar o Flamengo à frente. Brits briga muito por ela, sobra ainda aí do Flamengo, Jorginho, calma, tá comigo. Aí deixou para Andrade. 41 e 30. O Flamengo prende a bola ali. Se o Inter não vier, ela fica por ali. Renato. Jorginho. A enfiada para Renato. Ele contra Nenê. Por baixo o Nenê tira bem. Aí o Beto. Olha a opção, sai pelo meio para Norberto. Tenta o caminho do centro. Com muito vigor físico ele parte. Leonardo chega para fazer o recuo a Zé Carlos. Rede Globo, quente é Copa União. É tempo de qualidade. Redutor Tempo é muito mais barato na Casa Polar Tintas, com P de pintor. 42 minutos. No segundo tempo, Carlos Alberto Torres, vou querer saber de você. É um jogo para fechar bem essa Copa União. Dois times valentes brigando, tem o clima de decisão. Olha o Inter. Luiz Carlos. Bota força no lance pela direita, tenta o cruzamento, vem por baixo, Edinho tira, rompe jogando longe da área. Aloísio. E aí, Carlos Alberto? Valeu, valeu, Galvão. Eu acho que o Flamengo mereceu. Jogou o suficiente no primeiro tempo para fazer a vantagem no score, no placar, e soube administrar no segundo tempo. O Internacional partiu com tudo nesse segundo tempo, mas esbarrou a defesa do Flamengo muito bem posicionada, ao meio do campo, Andrade mandando no jogo e saindo nos contra-ataques e quase fazendo ainda o segundo gol aí nesse segundo tempo. Acho que valeu, parabéns ao Flamengo. É, mas tem jogo, 43 e vem bola na área do Flamengo. O Inter vai todo para cima. Aí o cruzamento sai fechado, sobe todo mundo. Renato ajudando a defesa, mete a cabeça. Aí o Ailton tenta sair jogando bonito. Outra vez o cruzamento para Marildo, mete a cabeça nela. Zé Carlos pega, vai para o chão. E aí, Raul, você também conosco, toda essa Copa União que vai terminando bonito. A decisão ainda não terminou, nós temos aí quase 2 minutos, mas de qualquer forma, foi um belíssimo jogo. O Andrade, o dono do jogo até agora. Pelo lado internacional, o Ademir também fez uma belíssima participação. Eu acho que a gente... Luiz Carlos, digo, perdão. E foi um belo espetáculo. Aí Zé Carlos batendo para frente. Vamos nos aproximando de 44. Vamos para o minuto final e quem sabe nos descontos de Aragão. O torcedor do Flamengo em todo o Brasil quer o final do jogo. O torcedor do Inter em todo o Brasil quer mais jogo para tentar um empate para levar a prorrogação. Cartão amarelo para Renato. Ele jogou a bola longe. Haja coração nesse final. O Inter vai ter lateral em seu favor no campo de defesa. Muita gente ali na lateral do campo. A essa altura, ele, Andrade, de um lado, Carlinhos, do outro, eles não estão vendo mais nada. Daqui a pouco vai pintar o relógio aí para você conferir o tempo. A torcida do Flamengo pula nas arquibancadas e o Maracanã literalmente balança. Muita demora no retorno da bola. Isso quer dizer que teremos mais tempo. 58, 59, 45. Ficamos por conta de José de Assis Aragão. Andrade bota para frente. Ela vai pela linha de fundo. É tiro de meta para o Inter. 1 para o Flamengo, 0 para o Inter. Vai se colorindo em rubro-negro o estádio do Maracanã. A torcida do Inter ainda grita, ainda empurra, ainda tenta. O Inter ainda tenta ir à frente para buscar o empate. Taffarel bota para frente. Distraído, a bola bate nas costas de Norberto, mesmo assim ele domina. Olha o lançamento, o Edinho não quer saber de conversa, dá um bico e joga para cima. Zinho vai nela. Puxa na perna esquerda, Luiz, o Leonardo. Bebeto parte. Ninguém vai ver se a bola saiu. Só o Bebeto. Não saiu, não. Aí ele puxa. Outra vez para Leonardo. O Flamengo prende a bola no ataque. Começa a surgir os primeiros gritos de é campeão, mas ainda tímidos. Vamos chegando a 46. O Inter quer jogo. O Inter vai em cima. Confira aí, 46. Olha o lançamento para Marildo. É perigoso. Zé Carlos sai do gol para fazer a defesa.
diretor do Maracanã, fogos de todos os lados. Aragão parece que vai pedir a bola. Chegou Aragão, apitou, ergueu o braço. O Flamengo é campeão da Copa União 1987. O torcedor do Flamengo não cabe debaixo da camisa rubro-negra e explode em emoção no Maracanã. O Internacional brigou até o último minuto como um grande adversário, honrando as tradições de conquista do seu clube. O Flamengo festeja, Flamengo campeão da Copa União 87. De todos os lados surgem os gritos, os pulos, os braços erguidos. Não há mais um coro, porque cada um comemora como quer. Agora sim, surge um grito só no Maracanã. De Dalimengo, Dalimengo, olê, olê, olê. Você torcedor do Flamengo em todo o Brasil. Você campeão de 80, 82 e 83. Você pode botar sua alegria para fora. Pode cantar o hino do Flamengo. Pode gritar, pode fazer o que quiser. O Flamengo é campeão da Copa União. Nas gerais, nas arquibancadas, no campo, nas ruas da cidade, em todo o Brasil, o Flamengo faz a festa. Aí a Copa União, a taça com a Belange. Os jogadores vão ali próximos ao torcedor da geral. Aquele que pouco enxerga, que mais toma chuva, que mais sofre e que talvez tenha o maior amor pelo seu clube. O gol de Bebeto aos 16:40 do primeiro tempo determina a vitória do Flamengo. Sempre Flamengo, Flamengo sempre eu vencerei. É o meu maior prazer, pelo brilhar, desde a minha terra. E o torcedor agora, essa homenagem mais justa, que começa a gritar o nome do Zico. Aí o gol do título do Flamengo na Copa União. Jorginho de cabeça, caiu como toque, Zizinho mais um. Andrade, de Trivela, a esperteza de Bebeto, o toque, a explosão da galera. Para você, rubro-negro, curtindo de novo. O placar eletrônico, Flamengo, e a galera grita Zico, que nem está mais por ali. O pavilhão rubro-negro lá em cima do alto da arquibancada. Ninguém sai de campo, ninguém deixa a arquibancada. Aí, Zé Carlos, um dos heróis da conquista do Flamengo. Jorginho chega por lá. Eles vão levando a Copa União. O Flamengo faz a sua festa. Você, torcedor do Flamengo em todo o Brasil, está de parabéns. Pode partir para as ruas e comemorar. A noite é curta para você. No Esporte Espetacular você vai acompanhar toda a festa do campeão da Copa União. A volta olímpica do Flamengo encerra esta nossa transmissão. Em vermelho e preto, Maracanã. Parabéns, Flamengo. Vencedor da Copa União 1987. Parabéns, Zico, você por sua luta, exemplo e símbolo deste time. Rede Globo, quente é Copa União.